Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Você está no canal do Cantinho do Chefe Jadilson. Eu vou mostrar para você um pouco da nossa produção nesta noite. Pessoal, aqui está, ó, o gelão de prestígio. Prestígio é o nosso gelão que nós fabricamos nesta noite. Aqui, pessoal, está o gelão de chocolate. Gelão de chocolate. Aqui está, pessoal, o gelão de sensação. Sensação. Aqui está também, pessoal, o gelão de milho. Milho verde. Gelão de milho verde. É o gelão do Cantinho do Chefe. Aqui está também, pessoal, o gelão de uva. Uva. Está também aqui, pessoal, o gelão de coco. Olha. Bom, pessoal, aí está os nossos gelão que eu acabei mostrando para vocês, certo? Você está no Cantinho do Chefe Jadilson. Se inscreva no canal, dá o seu joia, seu like, né? Para o YouTube ver que nós estamos trabalhando com dignidade. Compartilhe com seus amigos, com seus vizinhos, com seus parentes. Diga para eles que vocês encontraram um canal que ensina as receitas como fazer o geladão gourmet. Ok? Você viu aí, ó? Prestígio, chocolate, milho verde, uva, coco, todos esses sabores vai leite, creme de leite, leite condensado, liga neutra, leite em pó, né? E aí por diante, tá certo? É sabores que é uma delícia, tá bom? Então, se você quiser fazer o seu pedido, entre nos comentários aí, nos pergunte como você pode adquirir o Geladão Gourmet, ok? Um forte abraço. Se gostou do nosso relato, se inscreva no canal, dá o seu joinha, tá bom? Assine o sininho da notificação para você continuar recebendo os nossos vídeos, ok? Um forte abraço e boa semana para nós. Tchau.